Pois é, crianças. É isso que as drogas fazem com a gente. Enfim. Bom, galera, bem-vindos aí a mais um vídeo nesse canal. Hoje aqui nessa delícia de sexta-feira. Aliás, não é isso que as drogas fazem com a gente, é isso que o saquê faz com a gente, tá ligado? Não tomem saquê, tá bom? Eu não vou mostrar a embalagem que eu não sou pago pra isso. Eu sou pobre, eu sou fudido, mas eu achei um saquê velho aqui em casa, decidi beber isso que fez comigo. Enfim, eu tô tri bem aqui. Enfim, não bebam, tá, crianças? Só bebam depois do 18 e não dirijam... Se dirigir, não bebam, ok? Pronto. Dito, deixei o meu recado. Hoje, galera, como vocês podem estar vendo aí no título, eu vou jogar um game que... Olha, esse é outro game que faz tempo que eu prometi pra vocês, hein? Nox Timor, ou Nox Timor, não sei. Eu sei que esse game tá aqui na minha pasta. Cadê? Desde 2014, 18 de 10 de 2014, às 11h39 da noite. Agora, eu não sei... Eu não sei de quando que é esse jogo. Eu sei que é bem antigo e como vocês já sabem que eu tô trazendo aí os jogos mais antigos pra meio que atualizar a minha lista de games. Realmente tá atualizando, tá quase acabando aí a lista de jogos mais antigos. Eu vou jogar o Nox Timor. Não sei do que se trata, só sei que é primeira pessoa e só sei que é do Unity. Eu adoro jogo de Unity. Ah, uma delícia, cara! Desde que não seja aquele refúgio bugado, escroto do caralho, tá bom. Enfim, vocês podem ver aí, ó, já tá aqui. Aberta aqui a pasta, Nox Timor, e a gente vai jogar agora, vamos ver do que se trata isso aqui. Já abri, já fiz o teste, já tá tudo bonitinho, ó. Unity, opa, pera aí que eu fiz uma merda. Pera aí que eu fiz merda nesta bosta, porque eu não vou jogar em modo janela, porque senão na hora que eu clicar, vai dar bosta, vai dar merda e eu vou me fuder. Então pronto, agora sim. Porque eu já expliquei por quê. Se você joga em modo janela... Quando o jogo exige você clicar, digamos que eu viro pra esquerda com o mouse e clico. Às vezes ele clica fora da janela e sai do jogo. É uma merda isso. Bom, vamos começar aqui. Nox Timor. Não é um game muito comprido, pelo que eu vi, pelo que eu sei, pelo pouco que eu vi. Eu vi, tipo, só... Joguei no YouTube Nox Timor e vi as durações assim, que pelo menos eu tenho uma média do tamanho do game. Já tô falando demais pra caralho. Ok, vamos começar aqui. Tem umas facas, tem umas knife. Tá bom. Tem uns testículos no chão, tem umas bolas de concreto aqui, uns cocô. E o jogo travou? Ah, aperte E para abrir. Barulho escroto de porta, velho. Ó, se alguém for fazer algum jogo .exe aí, tipo Strongstar.exe, Grabiel.exe, pelo amor de Deus, se tiver que abrir porta, use esse efeito sonoro aqui, ó. Pronto, fechou. É o único pedido que eu faço pra vocês. O único pedido que eu faço, eu vou jogar esse game no canal com muito prazer. Porque, na moral, ó, uma pia com sangue, alguém está menstruado aqui. Ou alguém perdeu um braço ou uma mão aqui. Tá escuro pra porra isso aqui. Apertei para abrir. Ah, eu tenho que abrir as gavetas? Não, tem que abrir gaveta não. Apertei para interagir, não tem nada aqui, eu vou ter que voltar. Não, você tá me tirando que eu me assustei com isso, né, velho? Você tá de brincadeira com a minha cara que eu me assustei com um boneco de pano no meio do corredor olhando pra minha cara pela porta aberta de madeira que não tem nem tranca, não tem nem maçaneta. Nessa porra, dessa charuto do caralho. Não acredito, velho. Pega uma faca, pelo amor de Deus. Pega alguma coisa. Abre isso aqui, velho. Ah, vai tomar no seu cu, boneco de pano do caralho. Mano, sério, vocês pedem pra eu jogar uns bug tão bizarro, velho. Uns bug tão nonce. Ai! Mano, ele atravessa a porta! Olha o boneco aí de novo, filho da puta. Mas legal é que o boneco fica me olhando, né? Vai tomando seu cu, seu boneco de pano do caralho. Tá, porra, eu tenho que fazer o quê aqui? Eu tenho que fazer o que nesse inferno, pô? Ó. F flashlight, ó. F acende e apaga a luz. Ó, vai tomar no seu cu. Vai tomar no seu cu, seu bosta. O que que você tá olhando, seu arrombado?
Tem que caçar algo no chão, no teto, na pia, na porra do boneco de pan. Opa! Que porra é essa? I'm glad to see you here. Estou feliz para ver você aqui. Pegar. Ai! Vai se fuder! Mano, pior que bêbado, eu grito mais, velho. Tem mais chance de levar multa. Tem mais chance do guardinha bater na minha porta e falar: o que você tá assustando? Tá fazendo o quê? Tá jogando, porra? Tá jogando o quê? Power Drill? Filha da puta. Não! Eu já tô jogando Oxtimor, que é um boneco de pano que fica aparecendo nas minhas costas com a boca menstruada, com um sorriso na cara, fica me assustando. Ele, ah, não, filho. Vai levar multa. Deveria estar tá jogando um jogo mais decente, por isso que aqui essa multa aqui de 379 mil reais, ou 150 dólares aqui pra você, ó. Melhor preço do YouTube Brasil, 150 dólares, que ainda vou te promover lá na delegacia. Eu não vi o bilhete. Ai, ai, filha da puta! Filhas da puta! Ai, velho, ó. Calma aí, gordinho, já vou, pera. Cacetarola, velho. É uns bichos tão escroto, mano, mas, velho. É tão escroto. Olha esse Freddy Krueger, velho. Tá com umas garras na mão, filho. É, you can escape. Você pode escapar. Como? Eu já viro gritando, tá ligado? Pra antecipar o susto. Que aí pelo menos eu não tomo tanto no cu. Shift não corre. Eu não pulo, eu não faço nada. Eu tô num pesadelo aqui. Pesadelo the game. E os bichos tudo me olhando. Vai tomar nos seus cus, seus filhos da puta. É bizarro ele atravessar a porta, mano. Ah! Flashlight! Acende a flashlight, porra! Aí vai dar merda! Butt! Bunda! Ai! Bunda o quê? Tá escuro mesmo. Não tem flashlight que salve nessa bosta. Ai, mano. Ai! Ah! Eu tenho que gritar, gente, pra antecipar, que senão fudeu, velho. Apesar de. Ai! Filha da puta! Eita caralho, velho! Olha! Ilusão de ótica! Pesadelo! Pega aquele pesadelo que você tenta ficar correndo até a porta e não consegue a porta ficar se afastando? Igualzinho isso aqui. Eu tô triloco. Foda-se. Triloco nessa porra. Vambora, vambora. Olha a hora, vambora. Oxi! Tá vomitando! Ai! Ai, sai, sai, filha da puta! Sai, caralho! Filha da puta! Você vai voltar de qualquer maneira. Vai se fuder, seu filho da mãe. Chupeteiro de boneca. Cacetarola, velho. Minha puta que pariu. Cara, tá escuro pra porra. E o flashlight não resolve, tá ligado? Só resolve quando eu tô perto de uma parede. Vai falar que tem outro bonecão vomitando aqui nessa bosta, né? You have no uter. You have no uter, o quê? You have nowhere either. Tem coisa aqui. Tem nada! Tá ligado? Eu vou pra parede e já viro gritando. Porque aqui a parada aqui é Gabriel. É grabiel.ez aqui na parada. Eita! Porra, velho! Eita porra! Eita porra! Mano, tudo trancado, velho. Tá, agora. Essa foi horrível, mano. Essa eu admito que deu um puta de um susto, velho. Pior que eu tô sentindo que eu vou ficar sem voz, mano. Biblioteca ali, uns bugs mó bizarrão, velho. Não tô enxergando a porra nenhuma. Se fuder, tem alguém vindo pra cima de mim, velho. Tá, esse jogo começou, tipo, muito trash. Agora o bagulho ficou mais hardcore, velho. Ó, o bicho tá ali de novo. Eu vi o bicho ali de novo, caralho. Achei um bilhete. Achei um bilhete. You can't get away from me. Uma chave. Aí. Chave do quê? Ai, mano. Mano, eu podia jurar que eu vi umas pernas e uns braços. Sabe o que isso vai parece? Vai voltar a comparação de Alan Wake. Parece a fase, o episódio 4 do Alan Wake, tá ligado? Você entra numa casa, aí você, tipo, tem que descer, tem que sair pelo porão. É igualzinho essa porra.
Aí você luta com os monstros aqui dentro, tipo, com os corredores escuros. É mó tenso, mano. Que isso? I am por... Eu sou parte de você. Isso é o quê? Isso é minha rola? Ah, não. Banheiro não, velho. Banheiro não, brother. Ai! Quero cagar! Mano, banheiro em jogo de terror é a pior coisa que tem, velho. O câncer do jogo de terror, banheiros, mano. O que que tem aqui? Eu vi alguma coisa aqui. Eu não tô ficando... Mano, eu tô sentindo alguma coisa no meu lado, velho. Tá, não tem nada aqui, eu sou um idiota. Entrei aqui de trouxa, de babaca, de palhaço. Tá, eu vou pra lá então. Vamos continuar prosseguindo pra cá. Tem mais uma porra. Trancado. Tá, cheguei no. Mano, pior que o flashlight não tá funcionando e, tipo, tá extremamente escuro isso aqui, tá ligado? Tá muito difícil de ver qualquer coisa aqui. Tá, vai ter que ter alguma coisa nesse banheiro nojento cagado, velho. Porque, tipo, não tem nada pra lá. Eu preciso de uma chave, alguma coisa do tipo. Isso aqui é uma porta? Tá, não tem porra nenhuma. Não é possível, tem que ter alguma coisa por aqui, mano. It's not possible. Eu tô preso. Tá, vamos com calma aqui. Vamos com muita calma nessa hora, gente. Muita calma nessa piroca. Calma, vamos com calma. Vamos com calma que a gente consegue fazer a mágica acontecer aqui, tá? Vamos com calma. Caralho, velho. Eu tô tipo indo de moonwalk, velho. Não tô conseguindo achar nada. Ah. Eu tava apertando o botão errado pra ir pra frente, por isso que não tá indo. Acabou isso? Já cansei de procurar. Não gosto de ficar caçando coisa. Tá, eu tenho que achar uma chave. Porque eu vim aqui no banheiro. É impossível não ter nada no banheiro. É impossível não ter nada aqui. Tem alguma coisa aqui, velho. Só pode ser que tenha, mano. Porque só pode ter aqui, velho. Não tem mais lugar pra. Opa, que isso? Uma pia? Tem alguma coisa aqui na pia? Eu tô enxergando muito aqui. Tô enxergando coisa pra porra aqui. Ok, não tem nada. Não tem absolutamente nada. Só tem uns banheiros cagados. Eu acho que a chave que eu tava deveria ter usado pra outra porta. Porque agora eu tô me cagando aqui no banheiro. E não tem nada o que fazer. Então ou eu volto pra biblioteca ou eu não sei o que eu faço. Eu vou voltar pra biblioteca, velho. Tem que voltar pra cá, eu acho. Só se tiver uma coisa do outro lado ali, porque, tipo, eu acho que tem mais coisa pra cá, né? Não sei, não dá pra ver nada. Vamos tentar vir pra cá. Não, não tem nada aqui mesmo, gente. Não tem nada. Vou peidar. Peidei. De leve. Porque eu fiquei com medo. Opa, que isso? Caiu uma parada aqui e eu não parei pra explorar. Tem nada aqui. Tem nada, tem só uns livros velhos aqui, mano. Para, mano. Caralho, eu não sei o que eu tenho que fazer nessa bosta. Eu estou literalmente perdidaço aqui. No Nocturne Hoar, o jogo dos bonecos de pano assassinos. Tem outra chave aqui, mano, não tem mais nada. Um vibrador aqui, não tem nada pra. Sério, mano? Eu não consigo pensar em mais nada, velho. Tem que ter alguma coisa lá naquele banheiro cagado, velho. Porque se eu peguei essa chave pra abrir o banheiro, tem que ter alguma coisa lá. Porque esse livro não é nada. Aqui. Opa, o que que é isso aqui? Eu vi uma parada aqui. Ah, esqueci o livro. Esse livro escroto. Na boa, jogo, na boa. É, não dá mais pra acender esse flashlight de bunda aqui, mano. Oxi. Oxi! Eu vim pra uma outra seção do banheiro. Então tá bom, é aqui mesmo. Ah, tá. Porra!
tipo, eu vim pro outro lado que eu já tinha vindo e eu vim pra uma outra sessão aqui do banheiro. Tipo, eu tô explorando igual um filho da puta, né? Eu quero mesmo tomar no cu, né? Eu quero mesmo me assustar, né? Filho da puta. Tá, agora eu posso abrir aquela porta lá, do Satanás lá. Agora eu posso ir pra... Ai! Beelzebu! Olha a sua mãe, seu puto. Ó, vai ver a sua mãe. Aquela vagaranha. A lanterna de novo! This is my world. Esse é meu mundo. Pau no seu rabo. Aleluia. Lanterna! Tá, é só pra isso? Eu vim pra pegar uma lanterna, véia. Pra ver o que eu já não tava vendo. Ai! Tá, mano. Ah, um outro bilhete aqui, ó. Se liga. Tattoo lining. Pau no seu cu. Seu bosta. Tá, eu não tô entendendo, né, nada disso aqui. Eu só sei que isso aqui tá dando dor de cabeça. Não sei se são meus gritos ou se é o que é, mano. Ai! Filho da puta! Ai! Meu Jesus amado. Meu Jesus. Vai tomar no seu cu. Vai se foder, filha da puta. Vai pra casa do caralho, arrombado. Ai, vai se foder. Ai, meu Deus, eu cheguei. Tô chegando, tô indo certo. Escadinha. Ah, mano, agora sério que eu tô num labirinto, velho? Opa, já achei a saída. Tem outro. Que isso? Ah, mano, sério, velho? Sério? Vai se fuder, mano. Esse susto aí foi terrível, mano. Que é? And every night. Toda noite o quê, seu arrombado? Esse jogo tá bem agradável. Tá bem agradável. Ah, mano, sai daqui! Sai! Ai, caralho, tem gente pelada me olhando! Ai, velho, bando de albino pelado! Acende essa porra. Cadê os albino pelado, velho? Ah, tá tudo aqui, os albino pelado. Albinos pelados me observando. Esse vai ser o título do vídeo. Mano, que porra é essa, velho? Esse cara é tão branco que chega a ser transparente, velho. Só não é pior. Ah, aqui foi onde me fechou pra eu passar pelos albinos pelados transparente, pelado me olhando, querendo me estuprar. Meu Jesus. Tá, eu tô vendo o bilhete ali na frente. Só vai. Só vai. Gabriel, só vai, Gabriel. Só vai. Só vai que a gente tá chegando, tá quase lá. Nossa, eu vi o bagulho lá da puta que pariu! Que isso? Você está preso nele. Que mundo é esse, mano? Cara, isso tá muito tenso. Ai, meu Deus, mais albino pelado! Mais albino transparente pelado fantasma, velho. Que pariu! Estou feliz de ver você aqui novamente. Você não pode escapar, mas você não tem escolha. Você não pode sair. Eu sou parte de você. Esse é meu mundo que você e toda noite você está preso nele. Desordem do pesadelo, também conhecido como ansiedade do sonho. Desordem de ansiedade do sono é uma desordem do sono caracterizada por pesadelos frequentes. Uma pessoa que tem experiência de pesadelo, desordem de pesadelo, tem problemas para fazer suas coisas do dia a dia. A ansiedade e a falta de sono causado pelos sonhos apavorantes
Inveja, acho isso é correto. É, iria fazer com que ele não fizesse os seus trampos diários efetivamente e corretamente. Caralho! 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 Que jogo foda, mano. Na moral. Ó. Tiro meu chapéu pra esse jogo. E não é porque, por causa dele, não. É porque realmente tá dando dor de cabeça. Porque esses chapéus, esses bonés me ficam dando uma puta dor de cabeça quando fica preso, assim. Na moral, eu gostei muito desse jogo. Eu consegui ficar sem voz, porque, né? Eu não sabia que ia ser tão assustador assim. Não sabia. Foi uma ótima surpresa pra mim. Gostei. Mas foi bem bacana. Eu gostei. Nox Taimor. Eu deveria ter jogado antes esse jogo, cara. Foi bem bacana, bem interessante. E fiquei feliz por ter trazido ele aqui. Então, um a menos aqui da lista. Adeus, Nox Taimor. Foi uma experiência bem interessante. Eu gostei mesmo. Na moral, eu gostei. O começo eu achei que ia ser um bagulho totalmente escroto, mas depois o bagulho foi ficando bem hardcore, velho. Foi ficando bacana. Gostei. Gostei do jogo. Gostei! Enfim, se vocês gostaram também, digam aí embaixo nos comentários. Falam o que vocês acharam do vídeo. Deem mais sugestões de jogos, porque a lista tá acabando, tá, gente? Tá acabando o bagulho, tá? E, enfim, qualquer coisa vocês também podem deixar nos comentários. Eu vou fechar o vídeo logo porque eu já tô ficando sem voz e tá foda, tá ligado? Então, ó, se vocês quiserem, deixa o like aqui embaixo. Se vocês não conhecem no canal e não estão inscritos, se inscrevam aí, que a gente tem vídeo todo dia da semana, tá bom? De segunda a sexta. Às vezes de sábado e domingo também, pra você ver como que o bagulho aqui é louco, tá ligado? E é isso aí, se vocês quiserem ver mais vídeos do tipo, ó, só clicar aqui na tela em algum desses vídeos que tá passando, desses dois vídeos aqui. E é isso aí, meus queridos. Então, a gente se vê no próximo vídeo, provavelmente na semana que vem. Então, beleza? É isso aí, galera. Falou, até mais e tchau!